Veio um mano de fora pra perguntar se no Kazenga tem foda. Então Fogueira Santa respondeu: AK-47 rappers, foi fechar. E aí, pessoal, nós temos um programa. Temos um programa, os manos estão aqui que é para se defrontarem. É meu story, esta raça não intimida. É para brincam comigo, motherfucker, tu tem sida. Ei, isso é humano, microfone e o Rubio Story não é meu mano. Tu rappers, não percebem que a versão isso é minha culpa. Tua cara é muito cheia, isso aqui é show do Falipupa. Agora calma, os rappers são mais tema. Roupa nigeriana, tu vestiste o rema. E nunca vai sair empate, porque o que vejo não tem abacate. Mas calma, em todos me atrapalhem. Eu trago a realidade, mas um gajo nunca falhei. Oh, sim, liga, não tá a brigar. Liga, gente, quando ele de mundo tão copiar. Meu rap é muito estranho, de botou a emprestar. Muitos me copiam, pra falar que estão a rimar. Que até, liga. Diz que esse mambo não tenta. E essa merda o gajo não tem medo de enfrenta. Ei, estamos pousados aqui nessa quadra. Liga, disse estou na quadra, mas confundiste com quarta. Mano, não dou pena de rap aqui nenhum. Deixa-te dizer, para ti sou número 1. Você dá só neve, mas aqui eu meto o teste e a tua sede. Eu a partir uma t-shirt do Mengão. Pelo contrário, aqui pano do chão. Vai pensar que essa merda dá pra fazer tempero. Avisa na tua prima que hoje tempero. O frango tá na grelha, mas ontem tempero. Essa merda, mano, custa só da bronza. Que essa tua merda, mano, compra-se nos Kwanza. Essa merda é Tommy, não é pano do chão. Little J, tá ouvindo esse cão. Expresso eu, filho do dono do mundo. Andando nessas ruas, realmente pronto a ver a realidade do entorno. Desce andando por aí, eu desci andando. Tem cuidado, ué, não fala do que não queres ouvir. Isso não me compete por falar de mim. Não fala do Zido, teu problema, meu problema. Como então? Não fala do Zido, teu problema. Nossa live cunha, viajamos pra lua. Somos histórias de função de gente. Porque eu gosto de aprovar o seu meio. Aí não bebo de Pokémon. Vai criticar. Para que me diga, Eu não quero capete, com ajuda alheia. Mas você que sabe que a minha presença ela anseia. Sigue. Controle contra os que sigue. Sigue.